Salve galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Anderson. Galera, tô com um vídeo aqui para falar a respeito sobre a nova atualização que o Motorola One Vision recebeu aí, tá? Que foi uma atualização que muitos estavam esperando, que era uma coisa bem chata. Eu tinha o meu Motorola One Vision antigamente e isso me passava muita raiva, cara. Que nada mais, nada menos que era a sensibilidade do touch que tava muito ruim. A famosa tela pegajosa que todo mundo tava falando, tá? Lembrando que o Motorola One Action também recebeu essa atualização, que corrigiu também a sensibilidade do touch, tá? Para quem não sabe, o Motorola One Action tinha esse touch pegajosa também, tá certo? Porque eu tinha um amigo meu aí, o meu mano Rafael, salve Rafael, tamo junto maninho. Ele me deu esse feedback aí, que antes quando ele comprou o aparelho, né? Tava com os pets anteriores, tava com a tela pegajosa aí, tá? Então pessoal, tá aqui, ó. Melhorias. Essa atualização inclui alterações como melhoria no desempenho, inclui alterações que corrigem erros para otimizar a estabilidade e a conectividade e o desempenho da tela sensível ao toque do seu telefone. Então, pessoal, depois que ele recebeu essa atualização aqui, melhorou bastante o touchscreen e não tá mais com a tela pegajosa, tá? Eu falo isso, eu consigo passar esse feedback para vocês porque meu Motorola One Action aqui não tá com essa tela pegajosa. Meu aparelho aqui tá uma beleza para estar digitando, agora. Meu touch tá uma maravilha, tá? Então aí quem tinha esse problema aí, quem tava com medo de comprar o Motorola One Action, o Motorola One Vision aí, tava com medo desse problema da tela pegajosa, pode comprar sem medo agora, que agora não tem mais esse problema de tela pegajosa aí, ok? Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com seus amigos, que isso vai estar nos ajudando demais. Comente aqui abaixo também, pessoal, que é muito importante, tá? Pra poder estar aumentando o feedback de vocês aí, o feedback do canal, ok? É assim, galera. Comente aqui se você achou que melhorou o touch ou se não, ficou a mesma coisa. Acho que nos comentários também que é bem interessante a opinião de vocês aí, ok? É assim, galera. Um grande abraço. Valeu!